Opo, não queria ir para a escola. Apeguei Opo, para a escola. Não, mãe, não queria ir para a escola. Sim, pública, quando também vamos com a escola e vai tomar banho epic star. Epic B. Não quero ir com a escola. Que vamos com a escola. Depois. Eu que é pica está isso tomar comida. Escreve, porque botar. Eu pico, vamos com a escola. Eu da escola. Permitos lugar. Eu deixo da escola. Dá cheiro de casa. Que escola de como tá mal na escola. Você está de que vai ser 4 horas. Do como se